Olá, amigos de fé. Estamos já no quarto dia da nossa novena e eu tenho certeza que Deus já está fazendo maravilhas na sua vida, porque a sua fé é grande no Todo-Poderoso e também com a intercessão de Santa Dulce. Então vamos iniciar em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A nossa proteção está no nome do Senhor, que fez o céu e a terra. Ouvi, Senhor, a minha oração, e chegue até vós o meu clamor. Rezemos juntos. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus, que instruíste os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre da sua consolação, por Cristo Senhor nosso. Amém. Oferecimento da novena. Deus Pai, ao iniciar esta novena em louvor à Santa Dulce dos pobres, clamo a vós que derrameis sobre minha vida todas as graças espirituais para a purificação de meu corpo, de minha mente e de meu coração. Quero doar-me inteiramente aos propósitos que me conduzem a vós. Ajudai-me a ser perseverante na fé e guiado por vosso amor. Fazei de mim um instrumento de vossa paz, que eu faça de meu viver um templo de caridade, como fez Santa Dulce, ao entender que o importante é fazer a caridade, não falar de caridade. Que eu perceba as necessidades de meus irmãos, principalmente dos doentes excluídos, amando-os como amou-nos Jesus Cristo ao se entregar à cruz da salvação. Vamos, nesse momento, de todo o coração, fazer o nosso pedido, já fazer o pedido agradecendo aquilo que Deus vai fazer na nossa vida. Vai pedindo pela sua família, pelos seus filhos, pessoas que bebem, nos vícios. Vai pedindo, vamos pedir pelo fim da pandemia, que Deus nos livre desse vírus. Peça pelo seu impossível. Bondosa e amável Santa Dulce, levai aos céus meus clamores e auxiliai-me em minha missão de sempre amar a Deus e a meus irmãos. Assim seja. Amém. Neste quarto dia da nossa novena, meditamos sobre o tema Santa Dulce e a confiança em Deus. A palavra de Deus hoje está no Salmo 56, versículo 10 a 14. Vão recuar meus inimigos quando eu vos invocar. Sei que Deus está do meu lado. Em nome de Deus, cuja promessa eu louvo, em Deus confio, não temerei. Que pode fazer-me um homem? Mantenho a Deus os votos que vos fiz. Vou render-vos ações de graças, porque me livrastes da morte, preservastes meus pés da queda, para que eu caminhe na presença de Deus, na luz dos vivos. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Por quantas adversidades passamos em nossas vidas, certamente são inúmeras as ocasiões em que nos desesperamos com a violência, doenças, tristezas, etc. Há quem se perde no caminho, desacreditando na vida, mas Deus está sempre conosco, pronto para nos socorrer.
A oração é a chave para encontrar forças e confiança em Deus. Entrega a Deus teu futuro, espera nele que ele vai agir. Salmo 37, versículo 5. Nossa Santa Dulce também passou por momentos difíceis, mas compreendeu que o essencial é confiar em Deus e levar a esperança àqueles que se perderam na vida. Santa Dulce dos Pobres, por vezes desacreditamos no infinito amor do Pai, por causa de nossa fraqueza humana, mas queremos fortalecer nosso espírito pedindo a sua intercessão nos momentos em que o mal tentar imperar. Se nosso auxílio diante de Deus nas angústias que roubam a nossa paz, também pedimos a misericórdia do Pai Onipotente pelas ocasiões em que fracassamos em nossa fé. Obrigada, meu Senhor, vós sois o nosso refúgio e a nossa proteção. Amém. Meditando as palavras de Santa Dulce, é preciso que todos tenham fé e esperança em um futuro melhor. O essencial é confiar em Deus. O amor constrói e solidifica. Nós somos como um lápis com que Deus escreve os textos que Ele quer ditos nos corações dos homens. São palavras da nossa Santa, nossa Padroeira. Ó Deus, Pai misericordioso, revigorai minha vida, aumentai minha esperança e realizai vossa vontade. Que o testemunho de doação de Santa Dulce dos Pobres me faça agir em favor daqueles que não creem em vós, mostrando que sois a única esperança que renova toda a face da terra. Amém. Amém. Vamos para a nossa oração final do dia de hoje, com toda a fé. Pai misericordioso, recebei meus pedidos que agora vos faço. Olhai por mim, por todos aqueles que recorrem ao vosso infinito amor. Vamos fazer com fé os nossos pedidos. Rezemos um Pai Nosso, três Ave Marias e um Glória ao Pai. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Jesus misericordioso, ao terminar este dia de novena, eu quero vos agradecer por vosso amor tão grandioso e pela esperança que se renova em meu ser.
que a exemplo de Santa Dulce dos Pobres, eu seja a luz para aqueles que se perderam na fé e que eu leve o carinho àqueles que esqueceram o calor de um abraço fraterno. Bendita Santa Dulce, intercede a Deus por mim. Dá-me a coragem e a perseverança para servir meus irmãos pobres e doentes, como Jesus nos ensinou. Pela intercessão de Santa Dulce e de todos os santos, abençoai-me e protegei-me, ó Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Amém. Obrigada a você que esteve conosco durante esses 4 dias. Amanhã tem mais. 5º dia da novena em louvor à Santa Dulce dos Pobres. Perseveremos, meus irmãos, perseveremos. Santa Dulce dos Pobres, rogai por nós.